Bom dia, amanhecendo com Cristo. A melhor maneira de nós iniciarmos o nosso dia é sempre no altar de Deus. Isaías foi um profeta enviado por Deus para revelar ao povo infiel e pecador a fidelidade e a salvação do Senhor. A parte mais importante do livro de Isaías foi anunciar que Jesus é o Cristo. Ele é o Messias prometido. Aqui, no livro de Isaías, capítulo 40, verso 8, diz assim: seca-se a erva, murcha-se a flor, mas a palavra de nosso Deus subsiste eternamente. Mesmo quando parece que não há esperança, Deus está trabalhando para nos renovar e nos dar força. Essa mensagem é uma profecia de Deus para seu povo. Deus é um Deus de amor, sim. É um Deus misericordioso. E Ele nunca nos abandonará. Deus sustenta todas as suas promessas. Nós somos instáveis, mas a palavra de Deus, ela é sempre válida. A Bíblia vai nos dizer que a palavra do Senhor não sofre variação. Nessa oração, vamos pedir que o Senhor tire de todos nós a incredulidade e que Ele nos dê forças para confiar nas Suas promessas. Amém? Se você puder, feche os seus olhos, vamos orar, vamos interceder, pedir a Deus por nós. Nessa oração, eu quero também apresentar todos os nomes que estão no meu caderno. Muitos são as necessidades, muitos são os desejos, mas a palavra do Senhor nos diz que não cai uma folha da árvore se não for a permissão do Senhor Jesus. Então, vamos pedir. A nós cabe pedir e a do Senhor Jesus de fazer segundo a sua vontade. Amém? Senhor, nessa oração eu venho pedir humildemente, Pai, acrescente em nós a fé, acrescente em nós a confiança de que a Tua palavra, ela é verdadeira. Tira de nós toda a incredulidade, tudo aquilo que venha tirar a nossa confiança de Ti. Senhor, em nome de Jesus, repreenda todo pensamento maligno que possa trabalhar contra a mim mesma. Que a minha alma anseia pelo céu e é para o céu que a minha alma deseja ir. Então retira, Senhor, de nós tudo aquilo que não é agradável ao Senhor. Nos dê fé, nos acrescenta esperança e nos faz crer em todas as suas promessas, Pai. Também quero apresentar diante do Senhor cada nome, cada necessidade, cada pedido, cada família que consta no meu caderno. Em nome de Jesus, Pai, eu sei que a Tua vontade, ela é boa, perfeita e agradável. Sim, eu sei, Pai. Por isso eu quero clamar ao Senhor nessa manhã, que o Senhor nos dê condições de receber aquilo que é o melhor para cada um de nós. Abençoa cada nome, cada família, cada representante que está no nosso caderno de oração. E ouve o nosso clamor, Senhor. É o que eu te peço,
em nome de Jesus Cristo. Excelente sábado. Que o Senhor Jesus venha te abençoar, que você venha ser feliz em tudo que você fizer. Que as suas escolhas sejam agradáveis perante aos olhos do Senhor. Um grande abraço. Fique na paz do Senhor Jesus. Tchau.